Pessoal, sou o Wilson, vestibulando de medicina. Quero comentar com vocês aqui, aparentemente, né, esse vazamento do resultado do SISU 2021. O que aconteceu? Realmente as pessoas estão falando que vazou e eu, assim, teve até um momento que eu acreditei. Por quê? Porque estava aparecendo assim resultado da chamada irregular. Inclusive o G1 postou, muitas pessoas falando que eu sou patético, que eu estava trazendo fake news aqui pro canal. E, gente, isso não tem nada a ver. Tá aqui no link da descrição, que o G1 postou, então vocês vão ver lá depois. Eu vou deixar aqui também um pedaço da matéria para vocês. E muitas pessoas realmente me mandaram print, amigos próximos, falando que realmente estava aparecendo ali, que o resultado da chamada regular estava aparecendo na posição dela. E para quem não estava sendo selecionado, estava aparecendo uma mensagem estranha, assim, que também vai aparecer para vocês aqui. Aí falaram assim: Will, posta lá no canal, porque é notícia de última hora, né? Eu vim e trouxe a notícia para vocês aqui. Inclusive, isso já estava por todos os grupos de estudos, já tava o pessoal começando a postar no Instagram. Eu vim trazer a notícia para vocês aqui porque muita gente realmente queria saber. Então, algumas pessoas começaram a colocar hate em mim, começaram a falar que eu sou patético, que eu sei que isso aqui não sei o quê. Enfim, parabéns para vocês que passaram, que conseguiram ver aparentemente esse resultado, né? Seria muito bom para quem realmente passou. Desejo boa sorte para vocês. Por favor, gente, não me cancela. A culpa não é minha, a culpa é de quem trabalha lá que deixou passar essa informação. Eu só vim trazer aqui uma informação para quem queria saber. Para quem não queria saber, infelizmente eu não posso fazer nada. E basicamente foi isso que aconteceu. Para vocês verem lá, assim, tinha um link, né, do SISU aluno lá. Você entrava naquele link, aí aparecia um PDF, ia ter o um QR Code lá. E aí vocês iam entrar com a câmera de vocês e o colocar no QR Code, né? E daí apareceu o resultado de vocês, para ver se vocês conseguiram passar ou não. Basicamente esse era o tutorial. Não sei se tem gente tentando ainda. E foi isso que aconteceu, mas eles já tiraram do ar. A gente não sabe se realmente foi o resultado da chamada regular ou não, ou se foi um bug do sistema. Isso eu não posso afirmar mais para vocês, mas está no site do G1, tá todo mundo comentando sobre isso. Então, também como a gente traz informações aqui, eu vim esclarecer isso para vocês. Quem conseguiu passar de novo, parabéns. Quem não conseguiu, tem lista de espera. E quem não conseguiu passar na lista de espera, vai ter ENEM de novo. E é isso, eu espero vocês no próximo vídeo, tá bom? Até mais, tchau.